3. Esse dedo 3, cara. 2, 3. Aí, cara. Sim, eu mato mesmo, e aí? Corre lá no norte, corre lá no norte. Dando 20. Aí, Sky Story. Tira uns house. A horde do Tabra continuava e a gente, é claro, também continuava a atacar. E de repente, um paladino 340 simplesmente apareceu no meio do nosso time. O Hirox achou estranho e imaginou que pudesse ser algum tipo de bait. Eu particularmente acredito que não. E quando os personagens bomba do pessoal da Oz começou a aparecer, que inclusive um deles estava sendo usado por alguns líderes de lá, se eu não me engano, ele preferiu então armar um bait contra o que ele acreditava ser um bait dos caras. E foi só o tempo de matar o cara para os makers deles já começarem a chegar na porta da Def. Mas já temos aqui dele, raçagem. Corre, só corre, explicar. Vem pro norte. Naquela delete. Vai entrar na trave do dragão já, filho. Delete do meio. Só vem. É pro norte, na esquerda, terra mid. Só pode vir. O raçagem tá indo junto. Vocês vão subir e passar pra esquerda. Mas não é pra entrar dentro da Def lá. Só vai passar pra esquerda. Deixa eu subir e passar pra esquerda. Vai passando. Vamos ver se ele sobe atrás. Vem. Vem, papito! Vai, ele veio, mas ficou na escada. Ele ficou. Vai, Pô, só tem um cara ruim, segurando véio. A entrada. Alguém tem dois frags, vai matar ele, cara. Qual de que... Skylight tem dois frags? Vai, vou contar o comando dele aqui, vai. Sobe, segue do sul. Conta aí, roubo o carrinho. Baia nosso, baia deles. Se tiver fácil, vai. 1, 2, 3. Chuta ele norte direito aí, volta o coisa, Guizão, volta a Razinha, Guizão, vai. Chuta ele. É, Orquilu, vem aqui preenche na frente desse tecro, Orquilu, pra eles não chutar nós, porra. Federalzinho, volta. Nossa, cara, não cura para a live. Não tem frag pra pistar aqui embaixo. Mataram o mercado? Delete do meio. Não, é pro sul. Volta direito, sai house. 1, 2, 3. Por que vocês não querendo puxar ele de diagonal se o cara tá na vida, cara? Ele tá puxando o ringue. Tá jogando o ringue, velho. Vai, deixa o lance entrar e os knights nossos colar nele, velho. Vai. Conta nele que ele toma. Vai, cala a boca. Cala a boca, SD no 3, vai, 1, 2, 3. Entra lance, não tem frag, não, lance. Para de bater, esse é o retardado. Vai, SD no 3, cara. 2, 3. Sim, eu mato mesmo, e aí? O meu nome é Douglas Dias, e depois de perder Skull, alguns dos nossos começaram a sair da trap, o que serviu pra fazer o time da Oz abrir Skull de Maker e de Char Bomba. Nesse pelego acabou acontecendo o mesmo problema do vídeo anterior. O TS estava um tanto quanto desorganizado. Tinha muita gente tentando passar call ao mesmo tempo, e no final, nenhuma call era passada. Ao mesmo tempo que um líder falava sul dos Terramites, outro dizia norte dos Terramites, e um outro direita. E eu nem tô brincando ou exagerando, aconteceu isso realmente em uma parte do pelego. Por fim, o time acaba ficando perdido e sem saber qual das calls seguir, o que só torna um time que já não era tão grande, fraco.
Demorou, mas depois de algum tempo a gente conseguiu se organizar minimamente e começar a ir atrás dos escus. Corre o norte. Sky Story. Tira uns house. Vai saindo. Cara, tá faltando um nego aqui, tem... Vem na entrada do Stermat aqui, rápido. Pega o Stermat, desce. Tá, cadê você? Já peguei embaixo. Toma teleporte com algum druid aí, cara. Cara, tem um Cadê Bossil? Sua esquerda, sua esquerda. Pelo amor de Deus, cara, para de falar tudo de uma vez. Agora nós vamos, mas se vocês querem fazer mil coisas de uma vez, ninguém faz nada. Ninguém foi pro grindinho. Eu tô aqui, cara. Mas eu vou ficar aqui. Essa aqui é 150, neném. Aqui, pega, pega. Rats, aqui na 370, vai. 1, 2, 3, segura. Eu tô nele, tá? Bota mais uma, rendezinho no 3, vai. 1, 2, 3, segura. Vai, de novo 3, para bater, vai. Como no 3, vai. 1, 2, 3. De novo, no 3. O 4 vai. Conta com outro cara que eu tô com delay, velho. Vai, do 3, rendezinho do 3, vai. 1, 2, 3. De novo. Dá esc todo mundo, vai. Daí no 3, vai. 1, 2, 3. Beleza, vai no outro, qual é o nome do outro? Tipo barco, indo pra sair da direita. Cara, tem um indo petróleo aqui, velho, leva 150, você quer matar? Mas o Nicox é 400, Qualquer um vai ter que ficar nas matas, velho. Vai no Nicox, cidade. Só vou segurar a pele do Nicox. Loga. Morreu. Eles trapou alguém aqui no Grindy, não sei quem que foi. Sou eu. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se sim, não esquece de dar o seu like. Se inscreve e clica no sininho aí pro YouTube te notificar dos próximos. Até o próximo episódio dessa série ou das outras que estão acontecendo no canal. Não esquece, é claro, de usar o campo dos comentários para dizer o que você está curtindo, o que está achando, o que você acha de pelegos bagunçados como foi esse, por um exemplo. Até o próximo vídeo. E valeu!